secret chord, and David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? When it goes like this, the fourth, the fifth, the minor four, and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overflowing. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. Delas a gente lembrar daquele que veio para nos salvar, né? Aquele que veio com uma missão incrível, que é amar o próximo, que é mostrar para as pessoas que o amor vale a pena. E é isso que o Natal é para mim. Não é só uma celebração, não é só um momento de ter presentes, de ceiar com a família, mas lembrar de Cristo, é lembrar que Ele esteve entre nós, é lembrar que Ele nasceu para nos salvar do pecado, nos salvar dos nossos medos, nos salvar das nossas dores. Então, o Natal para mim, o Natal para mim é Cristo. Sabe o que eu acho bacana do Natal? Quando a gente consegue fazer, se inspirar no Natal e trazer para o palco, fazer essas apresentações temáticas, né? Sim, é incrível. O melhor momento para fazer isso também, o melhor momento é esse também. E é muito legal, tanto que eu faço parte da igreja, e hoje tem que ser. E hoje, não tem como não ser um gospel hoje, não tem como, não tem como. A data lembra isso, é o momento lembra isso. Quando a gente traz isso pro segmento LGBT, porque as pessoas acham que LGBT não tem família, é só tempo, é só isso. E não, a gente tem família, a gente comemora o Natal, a gente se diverte, né? A gente tem fé também. LGBT tem fé, então não tem nada melhor que demonstrar
a nossa fé em um momento como esse. Posso te pedir, no final a gente vai fazer uma versão aí do Natal e Natal. Vem cantar pra gente, vem ficar com a gente. Lógico, canta, vamos trazer no mundo. Daqui a pouquinho tá de volta a Suzana. Tá de volta. Bacana. Posso chamar outra atração, Eric? Valeu, Suzana, deixa eu ajudar. Obrigado.